We'll be right back.
Boa noite, pessoal. Tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma transmissão diretamente aqui dos estúdios do Estratégia Concursos. Hoje a gente vai falar sobre um assunto importantíssimo, como disse a Núbia mais cedo, que separa o homem dos meninos, as meninas das mulheres, porque é o efeito platô que pega todo mundo aí durante a preparação. Eu passei por isso, imagino que todo mundo aqui também passou e a gente pode compartilhar nossas experiências também. Mas realmente acontece muito da gente estagnar aí num certo percentual de acertos e ter que dar um jeito de romper essa barreira. Então já tinha gente perguntando no chat, né, o que é platô, não sei o que, não sei o que. Depois que o pessoal se apresentar aqui, a gente vai explicar direitinho o que é, por que isso acontece. E em seguida vamos dar dicas para que vocês possam superar esse desafio, né? Então vamos lá, vou passar a palavra para a Laís aqui. Boa noite, pessoal. Boa noite para a Débora, o Thiago, a Beatriz, Denise, todo mundo que está aí no chat nos acompanhando. Como a Laura já falou, a gente vai conversar um pouquinho sobre esse temido efeito platô que segura os estudos de vocês. Vocês ficam desesperados quando ele vem. Todo mundo aqui passou por ele. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Laís Hamid, sou delegada de polícia no estado de São Paulo e professora aqui no Estratégia. E estou com esse time aqui maravilhoso para a gente tirar vocês do efeito platô. Já, já, fica aí. Agora eu vou passar para a Núbia se apresentar. Boa noite, pessoal. Eu sou Núbia Oliveira. Para quem não me conhece, eu sou auditora fiscal da Receita Federal. Estou aqui hoje com essa bancada maravilhosa para a gente falar de um tema que é extremamente importante para quem se prepara para concurso. Porque hoje todos nós sabemos que só passam os melhores, não é? E para você conseguir chegar nesse nível, você precisa conseguir superar esse efeito platô. E a gente está aqui hoje para te ajudar a fazer isso. Vamos lá, Duca. Obrigado, Núbia, obrigado, Lulu.
a Isita. Galera, né? Acho que tá um pouco um contrapeso aqui, tá um pouco difícil para eu domar essa mesa aqui. Mas boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Para quem não me conhece, sou Eduardo Mendonça, sou fiscal aqui do Estado de São Paulo, faço parte da equipe de coach aqui do Estratégia. Enfim, não tem nenhum que eu possa complementar do que elas já falaram, né? Acho que todo mundo que é aprovado hoje, nós quatro, né, fez muita questão, soube romper essa questão do platô. É uma coisa que vai acontecer, não se preocupem. Você tem que se preocupar em vencer, passar desse platô. Vai acontecer com todo mundo. Ah, mas eu conheci o fulano, esquece. É mentira que não é verdade. Todo mundo chega a esse patamar, todo mundo trava um certo percentual que tem que, né, passar e quebrar esse platô. E a gente aqui, com toda a nossa expertise, a gente vai tentar ajudá-los da melhor forma possível. Isso aí, gente. Então vamos lá, vamos esclarecer primeiramente aí o que é o platô. Vamos no slide, ó. Então, olha só, normalmente isso aqui, quando a gente começa a estudar, a gente vai tendo, acumulando aí tempo de estudo, horas de estudo, páginas, o que você quiser contabilizar, tá bom? E aí, conforme vamos estudando, normalmente no início a gente vê uma evolução legal. Então, a gente começa errando tudo, né? Nunca vi esse assunto, nem sei do que se trata. E, de repente, vamos acertando cada vez mais questões. Então, a gente continua motivado, né? A gente vê a nossa melhora bem claramente ali. Só que aí, conforme a gente vai avançando, a gente começa a melhorar cada vez menos, ainda que a gente mantenha um ritmo de estudos, continue focado. E uma hora a gente meio que estagna ali num certo percentual de acertos, que é o que a gente chama aí de platô. Então, a gente colocou aqui 70%, que é o nome do nosso webinário, mas a verdade é que varia, dependendo da disciplina, dependendo do concurso, né, da área que você escolhe as questões e por aí vai, mesmo dependendo da pessoa também, tá? Mas a gente vê muito aí entre 60% e 80%, né, que a pessoa já começa a dar umas estagnadas. E bate o desespero bem aí, né? Exatamente. Então, o platô é basicamente isso, é você ficar ali estagnado. E aí, eu trouxe uma hipótese, assim, que eu levantei de por que eu acho que isso acontece. Eu acho que isso deve à própria natureza das questões, né? A variedade das questões. Então, nós temos as questões que eu chamei de fáceis, mas eu pus entre muitas aspas, obviamente, que são aqui questões que exigem um conhecimento mais geral do assunto. Eles não se aprofundam muito em detalhes, nem cobram exceções, nem tem pegadinhas. Então, é aquela questão que a gente chama de questão de fixação, vamos supor, que vem ali ao final da aula, você terminou de ler, você consegue acertar ali, você não tem que, por exemplo, lembrar de um prazo, ou lembrar de um quórum, ou lembrar de uma exceção importante, nem nada disso. Você, com a visão geral que você teve, tendo entendido aquele assunto, você consegue resolver esse tipo de questões. Então, com isso, você já consegue chegar ali nos 50% de acertos, vamos supor, né? E aí, além dessas questões fáceis, entre muitas aspas, nós temos as questões ali medianas, opa, que elas exigem um pouco mais de aprofundamento no tema e cobram alguns detalhes, algumas decorebas. Então, às vezes, se você fez uma primeira leitura, você ainda não se lembra algum detalhe ou outro, mas aí, conforme você resolve questões, você consegue já vencer essas questões médias. Então, por exemplo, sei lá, o quórum para emenda constitucional. Na primeira leitura, você não pega muito bem, mas aí você vai resolvendo questões, daqui a pouco você já decorou 3/5, né? Mas isso não acontece, por exemplo, com assuntos que caem menos, que aparecem pouco. Então, eu coloquei aqui, ó, que já entram as questões difíceis, que cobram decorebas, exceções, alguns assuntos que aparecem pouco. Então, você não decora naturalmente aqueles assuntos só com as revisões ou com uma sessão de questões ali. E também questões que exigem um conhecimento muito aprofundado de um determinado assunto. E aí, então, quando que a gente entra no platô? Às vezes, quando a gente chega numa barreira aqui, seja da barreira das questões fáceis para as médias, seja na barreira das questões médias para as difíceis. Então, a gente vai esbarrar em um platô. Aí até coloquei aqui, ó. Exatamente, quando você tá entre uma e outra. E é interessante essa forma como você dividiu, né, Laura? Porque é bem o que marca os iniciantes, dos intermediários e os avançados. Essas três camadas, né? O pessoal iniciante matou aquelas mais fáceis. Quando ele chega no nível do intermediário, tá nas médias. E aí, para ele pular para um aluno avançado, que é a parte mais dura do trabalho, porque ele vai ter que trabalhar com os detalhes, né? Exatamente. Estudo. Bateu certinho. Uma coisa também que eu vejo, né, com meus alunos, é, acho que é mais também do ser humano, quando aquilo é fácil, a gente meio que deixa de lado, né? Então, como o aluno falou, questões fáceis. Ah, tô acertando, não vou gastar meu tempo fazendo esse assunto. Mas esse assunto pode te dar a base
para você ir para as médias e para as difíceis. Uhum. Então, nunca deixem de lado qualquer tipo de conteúdo, qualquer tipo de assunto. Porque no futuro, para você romper esse platô, essas questões fáceis vão te ajudar bastante. Então, a gente, essa questão está fácil, esse assunto está tranquilo, eu não vou perder meu tempo, entre aspas, mas volto a dizer, pode te dar a base para você te ajudar nas questões médias e difíceis. Então, também tenha bastante cuidado nisso, que é uma coisa que eu bato muito com meus alunos. Né? A gente tem que ter tempo para fazer questões fáceis e tempo para questões difíceis e medianas. Claro, tudo no seu devido tempo, né? Tudo tem a sua proporção. Não vamos gastar tanto tempo com questões fáceis, uhum. mas também não podemos deixar de lado. Exatamente. É interessante também, Laura, porque quando nós começamos a estudar, seja qual for o assunto, acontece de você ter muita coisa para prestar atenção, porque o assunto é muito novo para você. Então, você está ali, é um assunto novo, e você começa, você presta bastante atenção, e aí você consegue absorver uma quantidade de detalhes que nem sempre é o suficiente para você acertar questões mais elaboradas, uhum. não é? Então, como passa, normalmente, de início, quando a gente estuda um PDF a primeira vez, por exemplo, aí você vai fazer ali a resolução das questões, normalmente a gente fica mesmo entre os 70% e 80% dessa primeira vez, porque é a sua capacidade objetiva de perceber detalhamento. Como você está fazendo aquele estudo pela primeira vez, você vai conseguir perceber um nível de detalhamento X. Então, quando você vai evoluindo no estudo, e isso vai acontecendo nas revisões, que você vai trazendo mais questões, você já tem também muito mais coisas aprendidas, né? Ali, você já aprendeu umas coisas. Então, a tua mente consegue ficar mais livre para perceber outros detalhes. E nesses outros detalhes, você vai conseguindo subir aí, superar esse platô. Então, revisão e questão, eu acho que é uma das coisas essenciais para a gente detectar e superar esse platô, né? Exatamente. E aí, então, nas dicas que a gente separou de como sair do platô... E o pessoal já estava perguntando, a Laura separou tudo aqui. Chegar lá. Acho que a Núbia pode até puxar a primeira, que é justamente a questão das revisões. Uhum. Pode mandar vamos ver. Lá. Bom, gente, então vamos falar um pouquinho de como sair desse platô, que é o que interessa de verdade, né? Porque a gente identifica que está e a gente precisa de ter algum tipo de ação para conseguir sair. Bom, a primeira dica que a gente colocou aqui é faça revisões ativas, tá? Atentando-se aos detalhes. Eu acho que isso daqui é crucial. Sabe por quê? Joga aí pra mim. Isso, obrigada. Muitos alunos, eles já estão acostumados a fazer aquela revisão dos grifos, né? Você faz, você lê, você passa seus grifos ali, aí você vai fazer a revisão. E ele quer passar logo a tarefa de revisão, ele quer acabar. Então ele pega o material dele, faz, lê os grifos ali, alguma coisa, passa para as questões e tudo. Mas às vezes não é uma revisão propriamente ativa, que ele está tentando puxar o conteúdo por ele mesmo. E isso acontece quando você tenta, se atenta realmente aos detalhes. E esses detalhes, sabe como que você consegue perceber bastante isso? Se você tentar dar uma aula para si mesmo. Tá? Falar daquele assunto em voz alta, como se você estivesse explicando para o cachorro que está na sua frente, não interessa. Isso vai fazendo com que você, na hora que você tem que falar, você percebe que falta coisa. Uhum. Falta um detalhe, falta um conectivo, falta alguma coisa para ligar o assunto. E isso é o detalhe, né? Isso você vai se aprimorando. Então, faça suas revisões de uma forma mais ativa, que você realmente se envolva e atente mais aos detalhes, que isso vai fazer com que suba o seu nível de conhecimento, você vai ganhar mais segurança nas questões também, tá? Só dando um exemplo do que você falou, eu recebo muitas mensagens de alunos, já estou no platô, eu já zerei todo o meu PDF, já zerei todas as minhas questões, já decorei a resposta certa, que acontece muito, né, identificar. Então, aproveitando o que a Núbia disse, quando você tiver uma questão que você já passou 5, 10, 20 vezes, você sabe que a resposta certa é a letra A. Se explique. Por que que a letra A é certa e a B, C, D, E são erradas? Entendeu? Né? Claro, na hora da prova é só marcar o xizinho, mas vocês estão estudando. Então, façam essa revisão ativa. E se expliquem. Quando você tentar se explicar e não entender, cara, você decorou a questão. Você decorou a resposta. Você não entendeu. Então, talvez volte à teoria, volte a uma revisão, um resumo, enfim, um mapa mental. Então, dessa forma, você fazendo essa revisão ativa, vocês vão conseguir ter esse entendimento do que está errando, o que está acertando. Não é meramente decorar a letra A, mas por que está marcando a letra A? Faça uma explicação com as suas próprias palavras. Cara, não tem como esquecer. Você explicando para si mesmo o que você entendeu usando as suas próprias palavras,
Tenho a certeza absoluta que vocês nunca mais esquecerão esse assunto. É isso mesmo. É muito importante, porque o que acontece? Quando o aluno só decora uma passagem, ele só vai acertar a questão quando ela ficar, vier idêntica àquilo que ele já decorou. É uma fórmula pronta. É, se ele entender, não. Por mais que o examinador mude um pouco o contexto da pergunta, da questão, ele vai conseguir dar a resposta. Por isso que é importante fazer esse exercício para realmente entender a lógica da questão, a lógica daquele ponto da matéria, como funciona, como as coisas se encaixam. Porque ficar só decorando, a hora que o examinador te tira do teu contexto, você não vai saber resolver. E se você entender a matéria, sim, você pode pegar qualquer questão mais descontextualizada sobre aquele assunto que você vai matar. E você tendo esse entendimento do enunciado da questão, né, eu usei muito isso aqui em São Paulo, que a prova da FCC é absurdamente grande. Então, você tendo esse conhecimento, tendo as palavras da banca, você não precisa nem ler todo o enunciado. Você já sabe o que a banca está te pedindo. Você já tem um conceito, você não decorou, mas você entendeu o entendimento, desculpa, o pleonagem, né? Você entendeu a banca. Então, muitas provas minhas, muitas questões aqui de São Paulo, direito tributário, eram textos enormes, eu não li o texto todo. Ah, a banca vai pedir isso, eu já ia para a alternativa, é isso. Então, você tendo esse entendimento, essa revisão ativa, cara, vai ajudar muito nos seus estudos e também, consequentemente, na resolução de questões. Exato. Eu achei muito importante isso que a Núbia falou também, do aluno querer bater logo a revisão e, tipo, passar logo pelo aquilo para seguir em frente. Mas, gente, não façam isso, pelo amor de Deus. Nada de deitar no sofá e dar uma lida no material e seguir em frente. A revisão é muito importante para você conseguir pegar esses detalhes que estão faltando. Então, às vezes, você está empacado e o problema está justamente aí, na qualidade das suas revisões. É, perfeito. Né? É isso mesmo, gente. Porque, ó, aqui que a gente colocou para vocês, ó, para acertar as questões mais difíceis, só a visão geral não adianta mais. E não adianta mesmo, gente, porque chega num ponto que você já sabe aquela visão geral, ela já é como você passear numa cidade de helicóptero, você só vai ver o que está na superfície, né? Você tem que descer e dar uma corrida ali pela cidade para você entender exatamente qual rua sai em que, o que que entra em que. O conhecimento dentro da sua cabeça, ele funciona da mesma forma, tá? Então, só essa visão geral de uma primeira leitura e depois revisões meia boca em cima, isso não vai funcionar para que você consiga superar este platô. Já sofri o primeiro bullying. Yeah. Ali, ó. Gilberto. Tira o Porchat. Vem até o primeiro. Vou contabilizar até o final do webinário. Aí, ó, vamos lá. Mais dicas de revisão. Ó, aí a gente colocou aqui, ó. Atente-se às palavras-chave, treine os mnemônicos, tente decorar os prazos, quórums e tabelas. Acontece, às vezes, o efeito inverso. As pessoas estão estudando a primeira vez e elas já querem fazer isso. Elas já querem as palavras-chave, beleza, vai grifar ali e tudo. Mas ela já quer decorar todos os mnemônicos, todos os quórums, todos os prazos, fazer tudo ali de uma vez. Essa primeira leitura, ela é realmente para fazer o que a gente colocou no primeiro item. Te dá essa visão mais geral do assunto, para você saber onde você está caminhando mesmo. Agora, nas revisões, pode perder um pouco mais de tempo, sim, para você exatamente identificar o que é mais importante, talvez fazer um resuminho, um mapa mental. Uhum. Né? Nossa, você fazer um mapa mental, eu acho que é o ápice do entendimento do assunto, porque você sabe onde puxar cada seta, o que que entra dentro de quê, o que significa cada coisa, tá? Então, assim, é nessas horas das revisões que você precisa realmente entrar mais, né, no assunto para conseguir absorver os detalhes. Né? Aí, gente, só uma coisa, nos mnemônicos, pelo amor de Deus, quando vocês forem decorar, decora o que que ele significa também, né? Às vezes a pessoa decora lá o sócio de Vaplu, aí chega na prova, tipo, o que é o sócio? Exato. Então, tipo assim, sempre que você decorar o mnemônico, tampa ele, tenta desenvolver, sim, o mnemônico, porque não adianta você saber um sócio de Vaplu sem saber o que significa cada termo, tá bom? Com certeza. Exato. O pessoal de Ananindeua tá forte aqui no nosso webinar. Duas pessoas se encontraram, duas vão dizer, eu sou de Ananindeua, outra, eu sou também. Oh. Um beijo pra Ananindeua, um beijo pra todos vocês. Ananindeua é no Pará, cidade do lado da que eu nasci, Castanhal, sou de Castanhal. Olha só, do ladinho. São os vizinhos aí, Que legal. Aí aqui a gente colocou também, gente, ó, rabisque seu material sem dó. Sem dó, gente, pelo amor de Deus, material lindo, é aquele material rabiscado, que você puxa seta pra tudo quanto é lado, grifa, coloca uma palavrinha ali.
porque, primeiro, porque se você fez isso, é porque você tirou alguma, você fez alguma conexão, você tirou alguma coisa que você deduziu dali. E isso já vai facilitar para você. E na hora que você volta para fazer revisões, para pegar o seu material, e você olha aquilo que você fez, ele traz aquela memória até afetiva já, né? Que é sua, é seu, foi você que produziu, tá? Então, risca mesmo, grifa, circula, usa seta, anota observação, faz o que você achar que é necessário para personalizar, para pessoalizar aquele material e você conseguir se atentar realmente aos detalhes. Exatamente. Né? Material bom é material devidamente consumido, né? Não precisa ter dó. Tanto quem estuda no formato digital quanto quem imprime o material para poder estudar com ele impresso, rabisque à vontade, tem vários aplicativos para quem usa no computador, no tablet, tem o Foxy Reader, tem vários que o pessoal gosta que tem cor, caneta, você faz balão, escreve o que você quiser. Usem e abusem desses recursos, porque é por meio deles que seu cérebro vai fixar melhor. E quem imprime, gente, pode rabiscar à vontade, porque material bom é esse, é o consumido. O material de estudo não é para ele ficar intacto, bonitinho, colocar numa moldura na parede. É para vocês gastarem ele para ir vencendo o platô e alcançando 1% essa semana, mais 1% daqui 15 dias, daqui a pouco vocês estão aí nos 90% de acertos. Exatamente. E eu acho que ajuda muito também a memorização, quando você está rabiscando o material. Por exemplo, quando eu queria decorar alguma informação, eu pegava uma folhinha de rascunho e tentava reescrever, às vezes montar uma tabelinha, que eu tinha que decorar uma tabelinha, qualquer coisa assim. Só de você tentar preencher sem colar, já força o seu cérebro a tentar memorizar, ver o que, que ainda está esquecendo. Enfim, é um exercício ativo de estudo daquilo. Porque não adianta você só ler a tabela e seguir em frente se você não absorveu aquilo que você precisa memorizar, gente. Porque, infelizmente, né, concurso, a gente tem que memorizar algumas coisas. Exato. Que cai muita decoreba, não principalmente adianta. Letra de lei, quando são artigos parecidinhos. Às vezes o pessoal que estuda, por exemplo, as carreiras policiais, vou puxar para o meu lado, só tem carreira fiscal, só eu representando aqui as carreiras policiais. Por exemplo, lá na parte especial do Código Penal, o pessoal confunde muito o que é qualificadora, o que são hipóteses de causa de aumento de pena, quando é um terço, quando é metade, a dois quintos. Essas partes são legais e geralmente o platô para aí, porque a gente pega uma noção geral da lei seca, só que esses detalhezinhos mais, né, chatinhos, vamos dizer assim, eles enroscam, porque o examinador coloca lá justamente se a causa de aumento de pena era um terço, ele coloca dois quintos, se era uma qualificadora, ele diz que é uma majorante, uma causa de aumento de pena. Então, para isso, vocês têm que dar atenção e pode, vale muito fazer essas tabelinhas para poder diferenciar o que é qualificador, o que não é. E isso serve para todas as legislações que vocês forem estudar, Constituição, naquela parte de competências, que um é administrativo, exclusivo, outra legislativa privativa, o que é da União, o que é do Estado, façam tabelinhas que isso vai ajudar muito vocês a vencer, porque geralmente o efeito platô está nesses detalhes. Exatamente. Legal. Só complementando em relação, muita gente me pergunta sobre aula em vídeo, né? A gente está falando sobre material impresso, material PDF. Mesmo que você assista aula em vídeo, não é tão recomendado, mesmo que você... Mas se você tiver uma certa dificuldade, você pode fazer isso, né? Quando tiver com vídeo... No computador, pessoal, PDF impresso ou PDF no computador. Exato. Também, para anotar. Não adianta você simplesmente entender o que o professor disse ali e acabar. Você tem que anotar, porque, querendo ou não, você vai anotar com as suas próprias palavras e vai ter um entendimento quando for revisar o material, vai ler, opa, é aquilo que o professor me explicou. Então, a aula em vídeo, né, trazendo um pouco para o vídeo, não é meramente só vou assistir, passar tempo, sessão da tarde. Não, também é fazer anotação. É, porque muita gente já assistiu aula em vídeo, tô sabendo tudo. E você vai ler o PDF, você não vai entender nada. Gente, e principalmente questões, disciplinas exatas, né? Você fica assistindo ali o professor resolver, entende que é uma beleza, fala show. Mas aí se você senta e tentar resolver, já era, né? Não lembra o passo a passo, não lembra nada. Então, nada de ficar lá passivo assistindo. O professor colocou enunciado, tenta resolver. Aí vê no que travou, observa na solução dele o que aconteceu. Ou então, depois que ele terminou de explicar, você tampa a solução dele e tenta fazer por você mesmo aquele mesmo passo a passo, sem ficar colando, para ver se você realmente absorveu aquilo, tá bom? Só sabe fazer quem faz sozinho, né? Se não fez sozinho, não sabe, não adianta. E questão de exatas ainda tem mais um porém, porque você não só precisa saber fazer, como precisa saber fazer rápido. Senão, não dá tempo na prova, né? Exatamente. Então, se vou ficar só assistindo o professor fazer, nunca vai dar certo, nunca. Ô, Duca, vamos falar das questões? Bora. Questões, não sei por que é questão. Aconteceu alguma coisa hoje? Não é mesmo. Tô sabendo, né? Vamos lá, então. Vamos lá, dica número 2. Resolva muitas questões. Aqui, gente, só passa quem faz muitas questões.
né? Saiu aí um comentário, né, não sei, de alguém falando que só bastam 5 mil questões para passar, que não sei o quê. Gente, ó, eu estudei desde 2009, fui aprovado em São Paulo, né, foi meu último concurso. Cara, eu fiz pelo menos aí mais 100 mil questões nesse período todo que eu estudei. Não 100 questões, não 100 mil questões novas, mas 100 mil questões, 100 mil práticas. Então, pessoal, se você quer passar, não adianta. A sua teoria, só vou ler resumo, fazer resumo, vou escrever, vou copiar. Não, não adianta, você não vai passar. Se você não fizer muita questão, que nem eu fico fazendo um paralelo com o futebol. Uma vez eu vi a entrevista do Marcelinho Carioca, né? Que ele explicando que tem que bater assim na bola, com três dedos, a bola faz a curva. Aí ele falou, cara, a teoria é muito bonita, mas é a prática. Ele batia 100, 200 faltas por dia. Então, a prática leva à perfeição, né? Não tem esse ditado aí? Sim. Né? Da época dos nossos pais, nossa avó. Então não adianta. Ah, não vou gastar tempo com revisão, com questão. A questão, ela vai te direcionar principalmente para o seu ponto fraco. Onde você está errando. E com base nisso, com base nesse resultado, que você vai atacar as suas vulnerabilidades. Né? Onde estão as suas deficiências. Então não adianta você querer ler que nem um psicopata na máquina de leitura, que você não vai chegar, cara. Você não vai. Não, vai, não tem como. Se alguém disser pra mim aqui na minha frente, não sei se as três cabeçudas aqui compartilham comigo, uhum, mas se alguém falar na minha cara, não precisa fazer questão, cara, eu vou falar que é mentiroso, uhum, na mentiroso cara da pessoa. Iludido, né? Iludido, ingênuo. Não adianta. Não adianta. Equivocado. Assim, Núbia, receita, Lulu, pode escolher qual semestre que ela passou. A outra lá na ponta é a delegada. Então, eu posso perguntar para as caras. Muitas questões elas fizeram. Todos nós fizemos. Milhares e milhares e milhares. Também. Eu fiz todas da ESAF que podiam ter, que imaginar. Eu fiz chega todas. Chega até arrepiar. Fala em ESAF, chega até arrepiar. Meu Deus do céu. É, eu só em site de questões já fiz uns 14 mil, mais as questões do PDF. Que são muitas questões. Fiz muitas. Meu curso de delegado de polícia do Estado de São Paulo, eu fiz 10 mil só no site para carreira de delegado de polícia. Só para esse concurso. Que eu filtrava só para esse concurso, fora as do PDF e fora todas as outras dos 5 concursos anteriores. Então, se for contar, é muita questão. Tem que fazer. A questão separa o cara que vai passar do cara que vai ficar batendo na trave e não vai passar nunca. É porque quem fala em 5 mil questões nunca passou em concurso, pelo menos não em um bom concurso, entendeu? Então, não sabe do que está falando e aí se mete a falar o que não sabe, né? Concurso é isso que acontece. Briga de gente grande hoje. Não dá mais para passar com 70% com esse básico que a gente falou aqui para vocês do iniciante. Há uns 10, 15 anos se passava em concurso. Hoje em dia, você tem que bater ali 85%, 90%, 95% na área fiscal em alguns, uhum, para algumas carreiras, e não adianta, se você não fizer questões todo dia, eu acho que a Karina até perguntou, quantas por dia? Eu indico para os meus alunos, no mínimo, por matéria, umas 20 por dia. No mínimo, acho que 20 por matéria é um bom número. Tem que fazer todo dia. Mas só complementando, Thaís, o 20 não é um número cabalístico, tá, gente? É sim, ah, claro, eu não tô conseguindo fazer 20, porque o ser humano, não. Se a Laís falou 20, eu tenho que fazer 20. Calma, também não é assim. Algumas você pode fazer mais, algumas disciplinas mais, outras menos. Vai pelo peso da matéria no concurso. E vai pra onde você tá. Por exemplo, se eu tô na aula 3 de Direito Constitucional, na sessão anterior eu li, tipo, 15 páginas, ainda faltam 15. Eu vou terminar ali minha leitura e depois eu faço as questões. Eu não tenho que, tipo, tenho que fazer questão aqui no meio da aula, tipo assim, não, calma, tudo bem. E dependendo também da fase que você tá na sua vida de concurseiro, você vai fazer mais ou menos questões. Mais ou menos, exatamente. Então... Mas tem que fazer muitas questões. Tem que fazer todo dia. 5 mil não dá nem para começar. Não dá, muito pouco. Um aluno perguntou ali, eu estou tendo dificuldades para esquematizar a legislação. O Estratégia já adivinhando todas as dificuldades que vocês têm facilitando a vida de vocês. Não precisa se preocupar. Vai levando o seu estudo tranquila, porque o Estratégia vai ter daqui uns dias a legislação comentada, a legislação esquematizada para vocês, assim como já tem os grifos aprovados, as trilhas estratégicas, agora o sistema de questões que virá com vários cadernos prontos, super facilitando a vida de vocês, teremos a legislação comentada daqui uns dias. Então, eu perdi o nome de quem comentou aí, que está se descabelando, arrancando os cabelos para poder esquematizar a legislação. Não precisa mais se preocupar, porque daqui a pouquinho a gente vai esquematizar para você e vai estar tudo pronto lá na área do aluno. Coisa linda. Estratégia é estratégia. Show de bola. Todo mundo passa tá bem frente, Nutella, né? Exato. Vamos lá, vamos então, lá. Então. Pula. Já... Só complementar aqui, ó. Quando você for.
Falta aprender, não basta ler e reler a teoria, foi o que eu disse. Você tem que saber o que está sendo cobrado. Muitas vezes, os alunos fazem na primeira leitura, sacrificando tudo. Ah, caraca! Eu até fiz um webinar uma vez com a Nubia, né? A diferença entre a novidade para a dificuldade. Né? Então, o aluno, quando está estudando, eu sou formado em contabilidade, acho que você é pedagoga, não é isso? Eu sou formado em pedagogia, isso. A outra deve ser direito, para ser, né? A Lulu, não sei. Engenharia. Controle automático. Meu Deus. Não dá a ver. Então, assim, você vê que todo mundo passa, né, gente? Tá vendo? Entendi, é uma regra. Então, eu quando comecei a estudar para o concurso público, contabilidade não era uma dificuldade minha, graças a Deus. Mas o direito já era um problema para mim. Então, eu achava que tudo era difícil. Achava. Porém, tudo era novo para mim. Sim. Tudo era novidade. Então, tentem entender a novidade de uma dificuldade. Isso é muito importante, porque tudo que é novo, a gente vai falar, ah, meu Deus, eu não vou saber, eu não vou aprender. Eu comecei a estudar lá os tipos de Constituição. La Salle, não sei, eu olhava aquilo, mas não vou aprender Constitucional nunca na minha vida. Então, mas era uma novidade. Eu comecei a fazer o exercício e vi que aquele assunto não era tão cobrado. Então, eu não precisaria gastar tanto tempo. Obviamente, controle de constitucionalidade, que é um assunto que cai bastante, já gastava mais tempo. Por quê? Eu fazia muita questão. Eu sabia o que a banca estava cobrando. Claro que a gente trabalha com dados históricos. Pode mudar totalmente a frente. Sim, mas se vai mudar para você, vai mudar para todo mundo que está estudando igual a você. Tá? Então, não acho que você é o único que vai ser prejudicado. Não, todos serão. Então, quando você faz questões, você consegue saber essa diferença. Cara, a banca cobra isso? Será que eu tenho que dar tanta importância do meu tempo, que é o ativo mais precioso nessa caminhada para concurso público? Então, às vezes a gente está gastando tanta energia no assunto, cara, que às vezes nem é tão cobrado. Ou, sei lá, de 100 provas, foi uma questão. Que pode acontecer, né? Então, tenho isso. Ah, não quer fazer questão por causa de fazer questão, mas faça a questão para saber isso, pelo menos. Né? Vai saber que o que é cobrado e onde você está gastando a sua energia. Saiba apontar o canhão para o lugar certo. Tá? Não fique dando murro em parede, em ponta de faca, cara, porque você vai se machucar. Então, a questão, além de tudo que já falamos aqui, você vai ter esse entendimento, né? O que realmente é uma dificuldade sua, pode ser uma novidade que com o passar do tempo você vai tirar de letra. Então, pessoal, questão é muito importante por vários motivos, que ainda iremos falar mais motivos sobre a resolução, né, dos exercícios. Eu acho que funciona nos dois sentidos, inclusive. Às vezes você não dá atenção a um item, fala assim, ah, isso aqui não vai cair. Aí quando vai fazer as questões, está cheio de questão daquilo. Aí você fala, poxa, deixa eu voltar e reler essa parte, porque é importante. Então, realmente funciona nesses dois sentidos. Vamos Beleza. Lá. Algumas questões que não tem para onde a gente fugir, né? É prática. Principalmente essa aqui, ó. Exatas. Como que eu estudava isso? Primeiro, eu fazia um esquemazinho com todas as formas possíveis e imagináveis. Gente, tem que decorar a fórmula. Não adianta. Ah, tem fórmula. Não. É decorar, é ler todo santo dia aquele seu lembretezinho, seu post-itzinho das formas que mais caem. Não adianta. Pra vocês terem uma ideia, nunca gostei de estudar estatística, eu colei no teto da minha cama, sem sacanagem, no teto da minha cama, aqueles 10 minutinhos antes de dormir, eu ficava olhando lá as fórmulas de estatística. Juro. Minha mãe, meu quarto era tudo cheio de durex. Quando tive que tirar, né, arrebentei toda a pintura, mas foi por um bom motivo. Então, não adianta, galera, isso vocês têm que fazer. Cara, exatas, números, não sabe? Viu a explicação do professor? Faz 3, 4, 10 vezes até fazer sozinho. Não é, olhou o vídeo e fez, é uma coisa. Depois tente, como a Lulu falou, tente fazer. Não conseguiu? Beleza. Não fica também lá meia hora? Ah, meu Deus. Não adianta, não é aquela peça, né? Não é aquela peça de concurso público que vai vir Deus aqui no seu ombro, ó, como passar no concurso público. Não adianta. Olhou, 5 minutos, não sabe fazer, cara, vai no material, vai no vídeo, tente entender e volte a fazer. Não adianta, pessoal, não tem regra para isso. Exatas é isso. E eu sempre tive facilidade, né? Imagine para quem não tem facilidade. E deixa o orgulho de lado, né? Não, eu vou responder essa questão. Não, gente, calma. Não vai lá, olha a solução, tá tudo certo. A tua hora de colar do material é agora. No dia da prova não vai dar. Exatamente.
Eu fazia isso, inclusive, com contabilidade. Sabe o que eu fazia para não perder tempo? Quando tinha questão de classificação de contas, aí eu ia resolver sozinha, sem olhar nada do professor. Aí eu classificava todas as contas que tinha que classificar para fazer a questão. E antes de passar para a resolução, eu primeiro batia com a resolução do professor, se eu tinha classificado corretamente. Porque se eu não tinha, eu ia perder tempo resolvendo. Uhum. Ia me frustrar, porque eu ia fazer tudo direitinho e não ia chegar. Na verdade, eu ia chegar no resultado que ia ter alternativa, porque a ISAF fazia isso, mas eu ia perder meu tempo, então eu já olhava, classifiquei certinho, bati, beleza, agora eu continuo, né? Aquelas questões de contabilidade da ISAF eram lindas, né? Débito pra cacete, crédito, nossa, agora só somativo. 40 contas pra você. O problema é que se você erra uma, é feito cascada. No final, foi, acabou. É feito cascada. FCC também é assim. Nossa. E aí é só com prática mesmo. Eu fiz administração de empresa e tive contabilidade. Então, pra gente fechar o ativo e o passivo, bater o balanço, o balancete, era um parto aquele negócio. E só com a prática. Quanto mais fazia exercício, isso, o cérebro ele vai absorvendo, né? Porque uma coisa a gente lê a teoria, beleza, lá no abstratamente, tá ok, entendi. Outra coisa é você conseguir extrair da sua cabeça aquilo que você acabou de estudar. E é a resolução de questões que vai te ajudar a ter essa prática, né? Exato. Aproveitando o gancho de contabilidade, o que eu falo muito para meus alunos, que têm dificuldade, né? Monte o seu plano de contas, tá? Tem várias planilhas na internet, mas não se prenda a isso. Prenda ao seu. As suas dificuldades são particulares, né? Para mim, nunca tive dificuldade, né? Não querer ser snob, porque também tive 4 anos de contabilidade também, se eu não soubesse alguma coisa, né? Pelo amor de Deus. Mas tinha algumas contas que, quando eu estudava, eu não conseguia entender. E eu montava, deixava lá, né? Fazia aquele ativo, passivo e patrimônio, e deixava lá a conta, redutora de ativo ou redutora de passivo. Então, monte seu plano de contas. E sempre dá aquela bisoiadinha, 2 minutinhos, não bater o olho, vai lembrar, né? Porque alguns assuntos é decoreba. Não adianta, vai ter que decorar, ou por bem ou por mal. Gente, vamos ser sinceros, para vocês, acho que tem muita gente que é da área fiscal aqui. Pô, você quer ser fiscal? Não vai ser continha, quanto é que eu ativo, não, hoje não existe mais isso. Então, todo esforço é válido, é doloroso, é sofrido. Vocês podem falar o que vocês quiserem, que aqui nós quatro já passamos por isso. Mas, cara, que é compensador pra cacete, é. Né? Se fosse fácil, o Zé das Couves aqui da esquina passaria. Né? Então, às vezes, cara, vai ter que ir na grosseria mesmo, pra decoreba e levar na boa. Porque se estressar mais ainda, não vai dar certo. O pessoal tava perguntando aqui no chat, né, se a gente indica fazer questões antes da teoria, né, pra começar a estudar os conteúdos pela explicação das questões. Eu não sei vocês, mas eu não acho uma ideia muito legal. Famoso estudo reverso. Eu prefiro, assim, você já ter a visão geral, já ter passado pelo material escrito e depois ir fazer as questões. Porque você vai gastar muito mais tempo para entender um comentário solto ali do que entender aquele ponto da questão dentro do contexto de uma aula e por aí vai. Então, acho que perde meio tempo, né? Assim, perde tempo. É mais difícil, porque você se frustra, não viu um monte de coisa ainda, não vai entender o comentário do professor. É um estudo absolutamente sem sentido para mim. O sentido natural é você pegar a teoria primeiro, depois resolver as questões para fixar aquilo que estudou ali na teoria, melhorar o seu entendimento, decorar o que tiver que decorar. Esse estudo reverso, na verdade, eu acho ele meio sem sentido, porque ele funcionaria para um cara que já tem a base. Mas se o cara já tem a base da matéria, não é um estudo reverso, né? Então, na prática, eu não recomendo também. A única coisa que eu vejo que possa ser aplicável é a questão do português. Porque a gente aprende poder desde que nasceu. Mas o resto... Então, a gente já tem um conhecimento prévio. Eu dou um exemplo. Eu comecei a estudar em 2009, né? Aula presencial. Eu fui fazer a prova em 2003 da Receita Federal, que era contabilidade básica e era contabilidade geral. Eram duas provas. Cara, eu formado em contabilidade. Cara, de 10, acertei 4. Então, não é assim. Mesmo que você... Direito, né? Exatamente. Que caia... Cara, o que é o dia a dia do advogado... Não é o que é cobrado no concurso público. Contador, não é o que é cobrado no concurso público. Então, a única coisa que eu posso ver que é aplicável é o português. De resto, eu acho uma perda de tempo. Acho também.
Sobre o estudo reverso, eu acho que só vale a pena quando você já está no nível mais avançado de estudos, que aí você, ao invés de pegar toda a teoria para revisar, você pode montar um bom caderno de questões, ainda mais se tiver filtros aí para filtrar médias e difíceis, né? E aí você vai e faz as questões. Quando você faz, você tem um diagnóstico seu do que você está errando. Aí você volta para a teoria, por isso estudo reverso, e estuda aquela parte. E aí você não vai precisar pegar a aula inteira daquela matéria. Você vai dar uma lida naquela parte que você está errando. Né? Aí eu acho que desse jeito o estudo reverso funciona. Mas de início, gente, isso vem muito da ideologia que se tinha alguns anos atrás no mundo dos concursos, de que quando não dá tempo você estudar, aí você vai lá e estuda por questão que você vai fazer a prova. É porque alguns anos, vários atrás, você conseguia, às vezes, fazer uma prova de concurso apenas com um conhecimento mais lógico dedutivo. Não é o que acontece hoje. Hoje, para você realmente marcar o X no lugar correto, você precisa saber de verdade, com profundidade e com segurança. E estudar por questões não vai te dar as conexões que você precisa para chegar nesse nível de conectividade e de segurança. Exato. Perfeito. E último ponto aqui, pessoal, para não cair mais em pegadinhas. Quem nunca caiu? Fala pra mim. Todos, né? Já deram essa escorregada. Então, a gente já comentou, né? Aprender a interpretar o que a questão tá pedindo. Né? Resolvendo várias... Começar a resolver várias vezes. Então, é que eu já falei, a Leite também complementou, você vai ter um entendimento, né? No meu caso, quando eu falo, quando eu fiz a prova da FCC, aqui pra São Paulo, eu não precisava ler o texto todo. Português, né? A Núbia é a organizadora da trilha, da Cefaz São Paulo. Cara, ela sabe que prova da FCC são mega textos. E a minha prova foram 30 questões. Se eu lesse todos os textos de português, todos os textos de legislação tributária, todos os textos de direito tributário, eu não terminaria a minha prova por causa do tempo. Né? Então, você tendo esse conhecimento de fazer tantas questões, né, você já pega a manha da banca e já sabe o que ela está pedindo. Então, muitas questões, eu lia, opa, está pedindo isso. Eu já ia para as alternativas... Qual é o assunto que está tratando a alternativa? Ah, esse. Então já marcava o dia. Então eu ganhava um minuto por questão, que no final das contas, cara... Vale muito. É muito. São 100 questões, então você vê. Né? Então, é 100 questões, 80, 80. Então, se eu ganho um minuto por cada questão, olha quanto tempo que eu tinha disponível para votar numa questão, ter uma tranquilidade, enfim, revisar alguma coisa que, pô, estou em dúvida em duas, né? Qual é a melhor que caiba aqui? Enfim, então, isso é muito importante. Obviamente, né? Além de você ganhar mão, né? E tempo na prova. Exatamente. Isso é muito importante. A gente falou até ontem no Fala Concurseiro, a Laura e o Dudu estavam lá conosco. Deu exemplo da Universidade Federal do Paraná, que vai fazer uns concursos aí, carreiras policiais. E serve também para a CESP. Justamente isso. Às vezes vem um enunciado muito longo, que é só para confundir o candidato. E o enunciado, na verdade, não tem nada a ver com o que o examinador vai perguntar embaixo. Embaixo ele vai dar um conceito de uma linha, perguntar qual está correta. E às vezes você mata a questão sem ler aquele enunciado enorme. Serve para a CESP também. E aí o cara vai economizar tempo, vai conseguir finalizar a prova a tempo e também vai economizar energia. Que tem muitos alunos que chegam lá na questão, na 70ª, o cara já está cansado, não está rendendo mais na prova. Se você fizer esse sistema de conseguir resolver várias questões, vai acontecer na sua prova e no seu dia a dia de estudos também. Sem ler aquele enunciado enorme, você ganha tempo e economiza energia para chegar bem até o final da prova. Isso. Aí, antes de a gente entrar na próxima dica, eu vou falar um pouquinho com o pessoal que está sofrendo com informática, né? Todo mundo falando, como é que eu faço com informática e tal. Algumas disciplinas que têm um conteúdo infinito como informática, também acho que, por exemplo, administração pública também é um pouco assim, ou atualidades, coisas assim. Mas falando especificamente para informática, vocês estavam sofrendo, né? Eu também sofri muito com informática, apesar de eu ser de engenharia, o conhecimento prático é muito diferente do conhecimento teórico e de decorebas que cai no concurso, né? E aí, como eu fiz para aprender informática para o concurso, que eu acho que me ajudou bastante? Foi assim, eu passei uma vez pela teoria para ter essa visão do todo, ver mesmo a teoria que está lá, que eu preciso aprender, mas não fiquei tentando decorar cada detalhe ali do material teórico, porque realmente é muita coisa, informática é infinito. O professor pode se aprofundar o tanto que ele quiser ali no assunto e nunca mais acabar, né? Então, eu segui pelo material teórico para ter essa noção da teoria, mas depois, grande parte do meu estudo foi focado em questões, porque eu percebi que as bancas em geral, não uma específica, as bancas focavam
muito em um mesmo ponto. Então, eram as mesmas decorebas, as mesmas pegadinhas, as mesmas... A lógica por trás das questões era bem parecida. Então, eu percebi que tinha aquele material todo de informática que me ajudou a ter essa primeira noção, mas o que me ajudou mesmo a ir bem em informática e realmente conseguir acertar questões foi resolver muitas questões. E então, focar na teoria naquelas questões. São nos comentários que estavam nas questões e por aí vai. Eu acho que para informática ajuda bastante. Funciona bastante, porque o nível de questões é muito repetitivo, né? Então, funciona. Então, às vezes, você lê o material teórico e fica desesperado, mas você chega nas questões e vê que cobra sempre a mesma coisa, o mesmo nome da mesma coisa. Você fala, poxa, então vamos decorar isso aqui. Porque isso vai cair. Então, eu acho que essa dica talvez ajude. Se você está perdido em informática, tenta treinar bastante por questões, tá bom? Exato. O pessoal comentou aí na Universidade Federal do Paraná informática, porque trouxe Linux, BR Office, coisa que não usam muito. Mas é o que a Laura falou, enfrenta a teoria, vai para as questões anteriores da banca, que é muito decoreba também informática para concurso. Né? Às vezes você não tem um conhecimento prático, mas enfrentando a teoria, decorando os macetes, o que você tem que decorar, atalho, consegue bem na prova. Exatamente. Então, às vezes o edital fala assim, Linux, ponto. Aí você fala, poxa, socorro, né? Isso é um mundo, pode ser uma faculdade inteira de conteúdo. Exato. Então, mas calma, não vai direto assim, tipo, nossa, vou decorar todo o conteúdo que existe sobre o assunto. Não, vai nas questões e absorve o que está ali. Né, depois de ter pegado essa visão geral, porque aí eu acho que é mais acertado. Exato. Né? É engraçado que o aluno, quando lê Linux, ai, pra que eu vou usar isso? Ah, não vou estudar isso, por que não vou usar isso? Gente, tá no edital. Usa. É o ponto. Não interessa. E lá no Paraná, a Polícia Civil usa, por isso que eles estão pedindo. Alguns órgãos no Paraná, acho que é o estado que mais usa Linux, é lá. Nos órgãos públicos lá, eles usam muito. Descobri depois estudando esse edital aí para esse concurso. Então, já usa esse incentivo. Vou ter que usar na prática, tenho que aprender. Mas no edital da Receita Federal, por exemplo, que é bem grande, tem muita matéria que a gente estuda e nunca vai ver nunca mais vai ter conteúdo, contato com aquilo no dia a dia. É justamente passar na prova. Serve para passar na prova. Aprendeu e passou, tá bom. Nunca fiz um cálculo estatístico aqui na Cefaz? Então. E AFO? O pessoal sempre pergunta muito de AFO, diz que AFO é terrível. Vocês estudaram AFO? Estudei. Cai na receita, cai, né? Cai, e caiu cai em Goiás também. E é muito difícil mesmo ou dá para ir vencendo também? Eu acho que é muito, tem muita decoreba. Isso que eu ia falar, é muito detalhe. É muito detalhe, tem que entender a estrutura das contas e decorar um bocado de coisinha ali, mas depois que você pega, é uma matéria relativamente tranquila, porque ela não tem variações, né? Ela não muda muita coisa. Então é aquele impacto inicial e aí depois do seu impacto inicial, você sobe de rendimento de uma forma muito fácil. Muito mais fácil do que em direito condicional, em direito administrativo, também. Que tem um milhão de formas de cobrança, que é jurisprudência disso, daquilo. Então é muito mais fácil você... Passar esse platô em AFO do que nos direitos, por exemplo. Eu acho que é triste só porque você tem que decorar, né? As classificações de receita, classificação de despesa, não sei o quê. Então... Pois é, sabe o que é engraçado? Ela perguntou de AFO. Quando eu precisei aprender AFO, eu tomei um choque inicial. E aí eu já me achava no nível assim, meio intermediário de concurseiro. Falei, não vou voltar para videoaula não, porque videoaula é para iniciante e tal. E aí levou mó pau estudando AFO. Aí eu resolvi pegar a videoaula. Nossa, fluiu que foi uma maravilha. Foi super bom. Aconteceu comigo. Eu estudei AFO primeiro para a Câmara Municipal. Eu fui consultora de orçamento e finanças. Então, o que mais caiu foi AFO. Aí, no início, eu fiquei tipo, nossa, esse trem é difícil mesmo. Mas depois que você passa, então, às vezes a pessoa provavelmente está iniciante na matéria. Porque depois que você passa esse contato inicial, ela flui melhor. Mas no início dá. Eu vejo que o pessoal sempre comenta, eu não sei, nunca estudei AFO, mas sempre põe AFO. Eu falo, gente, deve ser terrível, deve ser pior que contabilidade. Nunca na vida. Eu estudei AFO para o Ministério Público da União. E eram 10 questões de AFO e eu acertei as 10 questões no concurso. Então, assim, gente, não dá para aprender. Dá para aprender. Só perguntando que é administração financeira e orçamentária. Isso, administração financeira e orçamentária. Posso então, dizer que AFO é mais tranquilo que direito penal. Isso eu posso dizer. Também acho. Vamos estudar AFO que a vida tá boa, sucesso vai ser em AFO. Vai fechar igual a Núbia. Nossa. Então, vamos lá. Terceira dica, entrando, o pessoal estava até perguntando de caderno de erro, a gente pode falar depois também.
Mas é, complementando um pouco a dica anterior, né, que é resolver questões, é você dar devida atenção aos seus erros, né? Porque agora cada erro, e isso não é frase motivacional nem nada do tipo, mas cada erro é uma oportunidade de aprendizado. Então você precisa agora aparar as arestas. Então você tem que saber onde você está pecando, que detalhe que você ainda não memorizou, o que você tem que fazer para absorver ao máximo o conteúdo daquela questão e não errar de novo aquilo. Perfeito. E aí eu coloquei algumas observações a respeito. Ó, quando você errar uma questão, revisa como um todo o assunto que foi abordado na questão, porque ele provavelmente ainda não está tão claro para você. Então, às vezes, você está ali fazendo, sei lá, direito administrativo, e aí você errou lá em licitações, uma hipótese de inexigibilidade. Aí, poxa, será que eu estou sabendo a dispensa de licitação também? Sabe, coisa assim, ah, errei competência do STF, deixa eu dar uma olhada na lista das competências do STJ também, para ver se eu não estou confundindo, e por aí vai, porque o negócio não é você resolver infinitas questões de qualquer jeito. Quando você está no platô, você tem que sugar ao máximo daquela sessão. Então, errou, vamos ver tudo que está ali em volta, pode ser que no dia que você estudou aquele assunto, você não estava prestando muita atenção, então vale a pena dar uma revisada ali, ver o comentário do professor, se achar necessário ainda ir no seu próprio material, dar uma complementada e por aí vai. Isso. Que mais, ó? Então, aí, até coloquei aqui exemplos, ó. Aí, falando em AFA, você quer de AFA, apareceu. Então, se você errou em um dos prazos do PPA, dá uma olhada nos outros prazos também. Decora lá o prazo da LDO, da LOA, que aí provavelmente vai aparecer também, às vezes você não memorizou. Aí você já deixa de errar duas questões lá na frente ou mais. Aí aqui do STF, STJ, ok? Ou então, ó, errou sobre o processo legislativo de um PEC. Aí vamos ver lá das leis complementares, da lei ordinária, o processo de iniciativa popular, vamos ver se tá tudo na minha cabeça, ou se eu tô confundindo um com o outro, são e por aí assuntos vai. São correlatos, né? Pois é. Porque muitas vezes a gente confunde aí, tipo assim, aí em vez de 3/5 põe maioria absoluta. É. Aí, poxa, então é porque não tá claro nenhum nem outro, né? Então vale a pena dar essa revisada geral, assim, antes de ficar só seguindo em frente a qualquer custo. Exato. Então vamos lá, Laís. É a hora de aparar mesmo as arestas, pegar os detalhes, né, pra vencer o efeito platô. Porque o efeito platô, ele é feito de detalhes. Coisinhas que foram passando no dia a dia, vocês não deram a devida atenção e agora é o momento de estudar para fechar esses claros que ficaram aí. Então aqui vamos para o próximo tópico 4 das nossas dicas práticas. Vocês têm que estudar bem a lei seca. É, não há praticamente concursos hoje que não cobrem mais a legislação. E a maioria deles, com exceção das carreiras jurídicas, a maioria do pessoal que está aqui não é de carreiras jurídicas. É, você mata muitas questões só com a literalidade da lei. Os examinadores adoram, todas as bancas, inclusive CESP, cobra muito a literalidade da lei. Então, se você está estudando e no seu edital tem alguma legislação, seja a Constituição Federal ou outras leis, normativas estaduais, municipais, enfim, para o concurso que você for fazer. O pessoal estava até falando ali, fala um pouco da área da saúde. O que a gente está falando aqui hoje é método de estudo. E método de estudo serve para qualquer concurso, exato, gente. Você vai fazer área fiscal, tribunais, administrativo, carreiras policiais, saúde, educação. O que a gente está falando aqui é o mesmo molde, são as mesmas técnicas. O que vai mudar para vocês é só as matérias a serem estudadas. Uns estudam algumas matérias, outros outras. Mas o método de estudo, que a gente está falando aqui de efeito platô, todos vocês vão enfrentar e serve para todo mundo. Então, muitas questões cobram a literalidade da lei, como eu já falei aqui agora há pouco. Laura acabou de tocar no assunto aqui na dica anterior. Às vezes vocês confundem muito detalhes da lei que são parecidos. É, por exemplo, as causas de aumento de pena da parte especial do Código Penal, da legislação especial, os crimes contra a administração pública, às vezes confunde a concussão com o peculato. É importante que você faça uma leitura mais detida dos artigos de lei, resolva questões que cobrem aquele assunto para você ver como a lei é cobrada e para você conseguir distinguir o que é uma conduta, o que é outra, o que é uma hipótese de incidência, o que é outra hipótese. Então, a leitura da lei para vocês tem que ser essencial. Não precisa se preocupar que no PDF de vocês o professor vai indicar o que é que vocês têm que ler. As trilhas estratégicas também trazem, às vezes, leitura de lei seca. Algumas trilhas estratégicas, elas te indicam. Hoje você vai ler do artigo 1º ao 5º da Constituição, artigos 6º ao 25º do Código de Processo Penal. Então, pode ficar tranquilo que no seu material vai ter indicação das leis que você precisa ler. Estude regularmente a lei seca para se familiarizar
com os dizeres da lei e para você poder conseguir distinguir o que é matéria, o que é o professor te indicando e o que é aquilo que está posto, que está colocado na letra da lei. É muito importante porque o examinador gosta muito também de trocar as palavrinhas da lei, né? Às vezes é uma exceção e aí o examinador troca, coloca como regra geral. Então a leitura da lei, ela vai te dar muito esse feedback, ela vai te ajudar a acertar muitas questões e saber exatamente o que é letra da lei e o que não é. Aqui, vamos para o próximo, ajuda a afiar seu subconsciente. Por quê? Exatamente o que eu falei, quando a banca trocar palavras no dispositivo, você vai saber que ele trocou, que a hipótese não é aquela, que a causa de aumento de pena não é aquela, que é uma qualificadora e não uma causa de aumento de pena. Então, o estudo da lei seca, ele tem que estar bom para você poder sair do efeito platô, porque o efeito platô é detalhe, e detalhe está muito na lei seca nos concursos de vocês. Então, é fazer exercício e ler muito a lei seca, que isso aí já vai dar uma boa guinada, né? Já vai dar uma acelerada no número de acertos. E não precisa ter medo, gente. Eu sou da engenharia, eu tive muita resistência a começar a estudar a lei seca. Tipo assim, eu já tinha acho que uns 4 ou 5 meses de estudos quando eu fui encarar o CTN. Eu falei, vou pegar o primeiro que é o que eu já tinha estudado direito tributário. Eu falei, bom, vou tentar aqui, né? Dizem que é importante, né? Mas assim, eu tive muito medo, porque eu achei que ia ser um bicho de 7 cabeças. Mas assim, quando eu peguei o CTN, parecia um... Eu nunca sei falar, déjà vu, déjà vu, sei lá. Que assim, eu falei, poxa, parece que eu já li isso tudo. Sim, porque você viu porque no facilita, conteúdo, né? Eu já tinha visto o conteúdo, eu já tinha resolvido questões. E o que estava ali era exatamente o que aparecia nas questões. Daí eu vi, poxa, isso é realmente muito importante. Aí eu comecei a trazer para as outras disciplinas, peguei a Constituição Federal. Dali fui pegando tudo quanto é lei que precisava. Muito importante isso que você falou, Laura, porque às vezes o aluno ele parte direto para a lei seca e como é uma estrutura diferente, uma linguagem, né? É uma lógica diferente de argumentação, o cara não consegue encarar a lei seca. Você tem que estudar a teoria primeiro, ou assistindo as videoaulas, ou no seu PDF, ou mesclando, combinando os dois, e depois partir para o estudo da lei seca. Você tem que ter uma prévia da matéria, o professor vai te ambientar, vai te dar intimidade com a matéria, aí você vai conseguir navegar bem na lei. Já, hoje é meu primeiro dia de estudo para concurso, eu vou abrir a Constituição, vou abrir o Código Penal, CTN, eu não vou entender bolhufas. Nada. Não, é igual assim, você que não tem noção de direito constitucional, resolver estudar lendo a Constituição Federal, tipo, não vai dar. Você precisa ter um contexto, você precisa ter uma lógica por trás, né? Exato. A não ser que seja muito gênio, né? Mas enfim, ainda assim eu acho que vai ser complicado. Vai ter que ter. Então é importante você ter esse contato com o material teórico primeiro. Eu acho até que resolver já algumas questões, que aí quando você for na lei seca, você já vai ter ali o alerta. Tipo, ah, isso eu vi numa questão, isso eu não vi, não sei o que e tal, pra você já fazer uma leitura ali mais informada. Exato. Mas realmente, gente, se for direto na lei seca, você fica empacando, fica um trem... Aí é ruim. Você traumatiza até, né? Traumatiza. O cara fica maluco. Surta. Exatamente. Ó, Duca, pra você, ele pergunta do Igor. Você que é o cara do sistema de questões. Calma aí, gente. Não vamos falar aí, não. Calma. Calma. O exame da OAB? Vai ter sim, tá? Vai ter OAB, vai ter CRC. Agora, no lançamento, não tem, tá? Mas futuro, teremos com certeza, em teremos em breve. Uma mas coisa o que também... tem de questão de direito lá também? Dá pra praticar bastante, fica tranquilo. Exato. Uma coisa que a gente esqueceu de comentar, ah, não quero ler a lei seca. Pessoal, tem o Estratégia Cast. É mesmo. Exato. Dá pra ouvir. Escuta, baixa um celular e escuta. Entendeu? E aproveitando que quem fizer assinatura hoje ganha um ano de acesso. Ah, é, um ano do Cast. Não é? O acesso. Então, pessoal, é aquela coisa. Não faltam ferramentas. Vai faltar vontade. Uhum. Entendeu? Então, a lei seca, querendo ou não, é pegadinha. É decoreba. Né? É o que eu falo para tem aluno que, Eduardo, eu não quero fazer leitura seca porque eu não vou decorar. É engraçado, você decora a música de não sei quem, mas não vai decorar a lei, que vai te aprovar para o cargo dos teus sonhos. Então, aquela coisa, falta vontade, não vai faltar ferramenta. Então, pessoal, lei seca é um estudo muito chato. Muito, muito, nunca gostei. Mas é necessário, não tem para onde fugir. Isso do áudio eu achei muito legal você falar, porque assim... Me ajudou muito na minha preparação, principalmente em pós-edital, que eu tentei usar o tempo da melhor forma possível, daquela meio aloprada que a gente dá em pós-edital, né?
Daí, por exemplo, indo pro trabalho, voltando pro trabalho, era 45 minutos na minha casa. Era muito tempo pra ficar à toa ali, né? Ouvindo música, qualquer coisa. Então eu colocava, na época eu não tinha estratégia cash, infelizmente, né? Então eu baixava as videoaulas de legislação tributária e ficava ouvindo as videoaulas, ficava ouvindo da Rocha na minha cabeça. E falando, e aí você começa a memorizar. Então eu já tinha memorizado até as piadinhas que ele fazia no meio da aula. Inclusive, uma das piadinhas que ele fez caiu na minha prova. Você consegue associar. É, pois é. Se associa. Então, coloca ali, por exemplo, hoje em dia eu já não estudo mais para concurso, mas eu faço vários cursos, assim, que eu gosto. E eu faço, por exemplo, lavando vasilha, eu fico sempre ouvindo um podcast, um curso, alguma coisa, porque aquilo preenche também o seu tempo. Então, aproveita o tempo que você tá ali dobrando roupa, lavando vasilha, o que quer que seja, arrumando a casa, né? Uhum. E escuta ali o Estratégia Cast, gente, é muito, muito rico. Ajuda muito, tá? Exato. Então, vamos lá, né, já que a gente tá falando... Estude com estratégia, gente. Eu vou apresentar para vocês. Não sei se vocês acompanharam hoje de manhã, foi o lançamento do sistema de questões, né? Já tá aí disponível para vocês o sistema de questões. E eu vou falar que são várias ofertas diferentes, porque a gente quis, por exemplo, priorizar o nosso aluno que já tem um pacote ou que já tem assinatura. Ou, por exemplo, se você já gastou ali parte do seu orçamento com outro sistema de questões e quer vir estudar com a gente também, a gente fez um preço mais bacana. Então, eu vou apresentar aí as várias hipóteses de preços, de combos, né? Só o sistema de questões ou o sistema de questões com assinatura, etc. Lembrando que, adquirindo hoje um dos combos, qualquer um dos combos que eu vou mostrar aqui para vocês, vocês terão direito ao Estratégia Cash, que a gente acabou de falar. Mas é só hoje, tá? E aí, tinha gente falando que, tipo, não tô conseguindo conversar com o pessoal do suporte ou qualquer coisa assim, vou perder o cash, não sei o que. Calma, manda seu e-mail, registra lá que você tá com problema assim, assim, assado. Você não vai perder a promoção se houver qualquer problema técnico da nossa parte, tá? Você não vai sair prejudicado. Só mandar o seu e-mail e fica tranquilo, tá bom? Então, o e-mail eu até tinha mandado no chat aqui mais cedo, é contato@estrategiaconcursos.com.br, tá? Não precisam sofrer, vai dar tudo certo, vai ficar todo mundo satisfeito. Então, vamos lá. Primeiramente, só as assinaturas do sistema de questões. Esse, gente, é o preço que vai ser daqui pra frente, tá? Até arrisquei porque não é o atual. Quando passar a oferta de lançamento, ele vai ser, por um ano, vai ser R$ 12,39,90 ou para dois anos, R$ 12,59,90. Lembrando que você paga R$ 12,00, mas teria o acesso por 24 meses, tá? Mas esse não é o preço que está sendo praticado hoje, tá? Oferta de lançamento como é? Sistema de questões, o acesso por um ano vai ser R$ 12,29,90 ou por dois anos R$ 12,49,90, tá? Ou você pode também ter o acesso vitalício ao sistema de questões, que vai ser R$ 12 por R$ 69,90. Aí temos as condições especiais aqui que eu falei, ó. Se você é aluno de outro sistema de questões, já fez esse primeiro investimento, a gente vai dar um desconto para você. Então, você vai poder adquirir aqui por R$ 12,49,90, tá? Ou se você tem já um nosso pacote ou uma assinatura, você vai ter também o desconto, vai sair por R$ 12,34,90. Eu vou mostrar um fluxograma que vai ficar mais claro, que aqui é os dois. Então, calma. Então, vamos lá. Ó. Primeiro, os combos também com o sistema de questões vitalício e adquirindo hoje um ano de Estratégia Cash. Nós vamos ter, ó, só olhando o valor da assinatura já vale a pena, tá? Só já falando isso. A assinatura que seria R$ 12,199, mais o sistema de questões que seria R$ 12,69, mais o cash que é R$ 12,29,90, sairia tudo por R$ 294,70. Mas nessa promoção de lançamento vai estar de R$ 12,149,90, tá bom? Lembrando que se você já adquiriu um pacote nosso, você vai pagar R$ 12,109,90 ou se você já adquiriu nossa assinatura, vai ser R$ 12,99,90. Aí tipo, mas eu já tenho assinatura, por que que eu quero o combo, né? Como é que é isso? Calma, é porque se você tem, vamos supor, assinatura de um ano, você pega o combo, quando essa assinatura acabar, vamos supor que ela vence em maio, né? Ela vai ser prorrogada por mais 12 meses. Então você pode comprar hoje que ela vai ser prorrogada a partir do momento que ela acabar, tá? Você não vai perder nenhum período nem nada do tipo. Tá? Aí agora a opção para dois anos é tudo isso aqui. Olha só, sairia por R$ 433,70. E aí, de novo, só o desconto na assinatura já vale muito a pena para você levar tudo isso aqui, tá? Adquirindo hoje. E aí os valores são R$ 12,199,90 ou, se você já adquiriu um pacote com a gente, R$ 12,149,90. Ou, se você é nosso assinante, a mesma coisa se aplica, R$ 12,139,90, tá bom? Aí,
que mais, ó? Vamos aqui no fluxograma, fica mais fácil de entender. Sistema de questões por um ano. Você já usa outro sistema de questões? Sim. É nosso aluno? Sim, de assinatura ou de pacote. Vai sair R$ 16,90. Não, não sou aluno nem nada. Vai ser R$ 12 de R$ 22,90, tá? Para o sistema de questões de um ano. É, já usa algum outro sistema de questões? Não, nem é nosso aluno. Vai ser R$ 12 de R$ 29,90. É nosso aluno? Se for de assinatura, vai ser R$ 12 de R$ 19,90. Se for aluno de pacote, R$ 12 de R$ 20,90, tá bom? O mesmo esquema para os dois anos. Aí o preço já fica um pouquinho diferente, ó. Para aluno de assinatura ou pacote, R$ 12 de R$ 24,90. Lembrando que você paga 12 vezes, mas usufrui por 24 meses, tá? Se você não é nosso aluno, é R$ 12 de R$ 36,90. Agora, você não assina nenhum sistema de questões e é nosso aluno, vamos ver, ó. De assinatura, R$ 12 de R$ 34,90 e de pacote, R$ 12 de R$ 35,90, tá? Ou se você não for nosso aluno, vai ser R$ 12 de R$ 49,90. Gente, rapidinho, tem muitas opções aqui, mas é porque, igual a gente falou, a gente quis abarcar todo mundo. As compras são feitas dentro da sua área de aluno, porque aí você entra, já vai estar lá direitinho qual que é a sua situação e tal, e qualquer divergência entre o que tiver aqui e o que tiver na sua área do aluno, você manda um e-mail pra gente no contato que a gente colocou, que a gente resolve. O que vale é isso aqui, que é o que a gente apresentou hoje no lançamento, tá bom? Então, não preocupa. Se tiver diferente, ai meu Deus, tá diferente. Calma que aí manda pra gente, que a gente analisa o seu caso e resolve, tá? Não vai ter problema nenhum. Então, aqui, mais um da Vitalício. Tá acabando. Se você quiser sistema de questões, Vitalício, tá? Aí as opções para quem é aluno de outro sistema de questões e nosso aluno de assinatura ou pacote, vai sair por R$ 12,34,90, para você nunca mais ter que comprar um sistema de questões. Se você não é nosso aluno, vai sair por R$ 12,49,90 também, para sempre. Agora, se você não usa nenhum outro sistema e é nosso aluno de assinatura, vamos lá, R$ 12,39,90 ou de pacote, R$ 12,49,90 ou não é nosso aluno nenhum, R$ 12,69,90, tá bom? E aí, eu não quero o sistema de questões vitalício, eu quero o sistema de questões de um ano ou dois anos, junto da minha assinatura. Tá, a gente montou o combo pra você também, tá bom? Então, de novo, tem só o valor da assinatura já vale a pena, o desconto na assinatura, gente, isso é incrível. Só o desconto na assinatura já vale a pena, se você quiser só a assinatura. Mas aí você ainda leva o sistema de questões por dois anos, mais o Estratégia Cash, se você comprar hoje, por um ano, tá? O Estratégia Cash é sempre por um ano, tá bom? Então, ó, vai sair por R$ 12,99,90 em geral, né? Mas se você já tem um pacote nosso, vai sair por R$ 12,79,90. Ou se você já é nosso assinante, R$ 12,69,90. Isso para você ter o combo de um ano, tá? O combo total de um ano. Para o combo de dois anos, os valores são estes daqui, ó. O normal, R$ 12,149,90, que equivaleria ali R$ 74,95 se a gente parcelasse ali para os 24 meses de acesso, né? É, se você já tem o pacote, R$ 12,109,90, ou se você é nosso assinante, R$ 12,89,90, tá bom? Consegui, falei todas as hipóteses. Exato. De preços. Tá muito barato. Nossa, tá. Muito barato. Vou até passar pro Dudu para ele mostrar um pouquinho depois lá dentro. Tema de questão. Mas, de novo, gente, hoje a gente teve muitos acessos, teve uma hora que deu mais de 40 mil acessos no site e tal. Então, se houve qualquer discrepância entre o que está lá e o que está aqui, ou às vezes está travando alguma coisa, não está conseguindo entrar, já pedimos desculpas, né, pelo inconveniente, mas realmente todo lançamento é assim, né? É muita confusão, muita gente ao mesmo tempo, mas está tudo resolvendo, a TI já está virando noites. Exato. Aí, não se preocupem que daqui acessos, a pouco... São muitos acessos, né, simultâneos. Todo mundo querendo ver a novidade, mas... Exato. Daqui a pouco está tudo normalizado, tudo direitinho. Pode mandar, o nosso contato tá aqui, o suporte tá todo mundo aqui, ó, fazendo plantão para responder todo mundo, tá? Não se preocupem, podem ficar tranquilos e mandem lá para eles que vão resolver todos os problemas. Exato. Respondeu agora ali rapidinho, que ele comentou, que não vai ter concurso nos próximos dois anos, etc, etc, etc. Agora tá desinformado, ele não leu o projeto de socorro para os estados, né? De lei federal, aí falou ali do Paulo Guedes, que ele não vai autorizar concurso. Gente, o projeto de socorro, né, para os estados nessa situação em razão da pandemia e do Covid, ele é bem claro, vocês não precisam se preocupar, porque ele é expresso em dizer que cargos vagos podem ser preenchidos por concursos públicos, sim. O que é cargo vago? Por exemplo, aqui para o pessoal que ainda não estudou direito administrativo, faleceu um servidor público, causa de vacância daquele cargo. Então, todos os cargos que ficarem vagos,
os estados, os municípios e a União poderá promover concursos para preencher esses cargos, que é o que já acontece hoje. É, os órgãos públicos, os entes públicos, eles realizam concursos públicos para preencher cargos que estão vagos. Não é todo dia que se cria novos cargos por meio de lei. A gente ocupa... Eu, quando fui nomeada, por exemplo, Tribunal de Justiça, na Polícia Civil de São Paulo, eu fui nomeada por conta da vacância do cargo... É pela aposentadoria do servidor tal, pela morte do servidor tal. Então, nós já fazemos concursos públicos hoje assim, para preencher cargos vagos. Poucos cargos são criados dia a dia. Então, o que aconteceu com a legislação de socorro aos estados, só para esclarecer, quem não leu a lei como agora, não deve ter lido, não entendeu muito bem, continuaremos tendo concurso sim no Brasil. Os cargos vagos continuarão sendo preenchidos porque a administração pública não pode parar, os serviços públicos não podem ser congelados, principalmente áreas essenciais, concursos estaduais e municipais. Então, a gente comentou aqui no cast faz uns 15 dias, está estudando para as carreiras fiscais? Fica de olho aí nos concursos de ISS, a gente vai ter ICMS, uhum, também vários concursos. Área de controle, tribunais de contas estaduais vão continuar fazendo. Área policial, a gente tem edital publicado durante a quarentena PC Paraná. Ontem, a Polícia Civil do Rio de Janeiro já falou, gente, segura aí que a gente vai ter prova nos próximos meses. A PCDF também já noticiou o concurso para a gente, 1.800 vagas para os próximos meses, vai acontecer em 2020. Então, é isso que a gente está esclarecendo aqui. O projeto de lei passou, sim, só que ele é bem claro em dizer que cargos em relação aos quais ocorra vacância, a administração pública vai continuar preenchendo, vai preencher sim, porque o serviço público não pode parar, né? Continuidade, princípio da continuidade do serviço público. Então, não cai, é concorrente, gente, que quer falar, ah, para de estudar aí, desanima, porque a gente não vai ter mais concurso nos próximos 2 anos, esquece. Ele quer que vocês parem de estudar para sobrar mais vaguinhas para eles pertinho, mas podem estudar tranquilamente que teremos sim editais, concursos em 2020, 2021 e vamos continuar tendo, né? Se sair edital em plena quarentena, né? Imagina depois. Gente, exatamente, vai ter concurso sim. Aí depois do concurso vão sair e perdi tempo. Não aproveitei a pandemia, a quarentena para estudar. Enfim, o trem passou, meu camarada. Exatamente. Agora vamos falar, só respondendo ali a Jéssica. Se você é assinante vitalício, Jéssica, você tem acesso também ao sistema de questões, tá? Quando a gente soltou a assinatura vitalícia, a gente foi bem categórico. Tudo que vier pós, os nossos assinantes vitalícios vão ter acesso vitalício, tá? Então, vamos falar um pouquinho sobre o sistema. Uma coisa que, assim, não é por eu ter trabalhado, né, desde outubro, algumas noites sem dormir, que eu vejo uma coisa que é, assim, sensacional, é a questão da... árvore de leitura seca, de lei seca, né? Como a Laís falou sobre a lei seca. Lá, a gente vai conseguir identificar quais são os artigos incisos, alíneas, tá? A gente não ficou só no inciso, só no artigo, tá o mais detalhado possível. E outra coisa também que eu quero eu tive perguntas sobre isso, né? Hoje o filtro traz, você bota lá, direito penal, aí vai trazer, pode trazer direito constitucional. Por quê, pessoal? O nosso sistema de questões, a gente simplesmente associou matéria nas alternativas, não numa forma geral na questão, como é feito, né, pelas outras plataformas. Então, dentro de uma questão, pode ter um direito constitucional, um direito penal, um direito administrativo. Então, quando você faz essa pesquisa por o assunto, ela vai trazer a questão e pode trazer também, pode não, ela vai trazer todas as alternativas das questões. No futuro, né, como o Dudu mostrou hoje, que em 14 semanas a gente vai trazer outras melhorias, né, outras funcionalidades, desculpa, que assim, aí sim você vai poder montar só com aquela alternativa, ok? Que foi associada ao direito penal, que o caso foi hoje, né, direito penal militar, que vieram outras disciplinas. Então, hoje, nesse primeiro momento, quando você for fazer o filtro de uma disciplina, vai trazer todos os assuntos que estão dentro daquela questão. Volto a dizer, algumas questões, nas alternativas, elas trazem outras disciplinas. Mas no futuro, vocês vão conseguir gerar somente alternativas com a disciplina que vocês querem. E o melhor de tudo, que a gente já falou aqui, você não precisa decorar. Você pode decorar a questão, mas como vai vir embaralhado, você não vai conseguir decorar. Vai ter que entender para chegar na resposta certa e acertar a questão. Beleza? Vamos falar um pouquinho sobre o sistema de questões? Então, pessoal, aqui, né,
Engraçado, entrou até afro, né? Exemplo de afro que alguém comentou aqui. Lulu, pô, Lulu tem bola de cristal. Então, aqui, pessoal, é como você vê o seu sistema hoje, ok? Então, você dentro de afro, você pode pegar muitos tópicos distintos, mas bem específico mesmo. Por exemplo, aqui, ó, o direito financeiro, essa parte aqui. Se você quiser, também, só pode pegar as características da atividade financeira do Estado, ok? E depois, né, você, nesse primeiro momento, você vai criar o caderno. E no futuro, como eu falei, a gente vai criar os simulados somente com questões desses assuntos. Hoje, opa, minha seta tá... Isso aí. Hoje, o caderno, quando ele é criado, ele vai trazer todas as questões, né? Então, pode também trazer alternativas que não tratam sobre esse assunto. Mas no futuro, quando a gente for criar a questão do simulado, aí sim, só botar lá, direito tributário, conceito de espécie de tributo, impostos. A gente vai criar simulados para vocês somente com alternativas de direito tributário sobre esse assunto que você selecionou. Elas vão vir embaralhadas. Geralmente, não é um múltipla escolha. Vai vir um certo e errado. Entendeu? Então, assim, você vai ter que pensar. Né? Opa, que questão é essa? Pô, essa questão caiu lá para a FCC 2013, a prova de Eduardo. E qual era a alternativa? Irmão, esquece. Você não vai conseguir decorar. Porque, nessa brincadeira, se uma questão da minha prova tratou sobre o mesmo assunto, vão ser cinco alternativas, cinco questões do simulado que você vai ter que resolver. E vai cair naquela coisa que eu comentei. Você vai ter que saber o porquê que está errado e o porquê que está errado, porquê que está certo. Então, aí a gente volta no que a Nubia falou, da revisão ativa. Então, você vai ter que saber, você vai ter que ter um entendimento para responder. Não é meramente decorar qual é a questão, qual é a alternativa certa, qual é a alternativa errada. Beleza? Beleza. Mas isso vai sair. Desculpa. Tá? E aqui, você vai conseguir ver quantas questões você resolveu, quantas questões estão corretas, tá? Isso para quê? Para identificar, principalmente, os seus pontos fracos, né? Claro que vão ter funcionalidades que isso já vai te mostrar diretamente, gráficos, enfim. Mas isso volta ao ponto da nossa apresentação. Você está no platô. O que está te fazendo ficar nesse platô? Então, você tendo isso, onde eu estou errando, a sua revisão, até mesmo o estudo, novamente, teórico daquele assunto, vai te ajudar a quebrar esse platô, né? Então, isso tudo, né? Não posso também ficar falando muito, porque tem algumas... Não quero dar spoiler, mas tem muita coisa sobre a questão do seu desempenho, né? E o melhor, você que é assinante, já vai estar linkado com o seu material de estratégia, com a trilha estratégica. Ou seja, pessoal, vocês só têm que sentar a bunda na cadeira e estudar. De fato. Né? Exato. É dolorido, é. Mas, então, você não precisa... Vai chegar num ponto... Tá? Hoje, não temos isso. Né? Estamos trabalhando com a equipe de TI. Né? Mas, no futuro, nessas próximas 14 semanas que o Dudu fez a apresentação hoje, a gente vai entregar tudo isso para vocês. Então, tenham calma. Só peço isso. Tenham calma. As coisas vão sair. Não é do dia para a noite que a gente... lança o maior sistema de questões do Brasil, que nem plagiando o Roosevelt, quiçá do mundo. É, né? Então, isso tudo a gente vai entregar para vocês. Beleza? Então, tenham calma, tranquilidade, que vai ficar tudo redondo. Obrigado, Lúbia. Aqui é a questão, entendeu? Então, você vai ter aqui em cima, você mostra qual é o órgão, qual é a banca, se eu não estiver enganado, banca, isso. O cargo. É o cargo, o ano. Tá vendo? Aqui, ó, o detalhe mais específico que você selecionou. Tá? Você pode selecionar só isso aqui, ó. Aí ia trazer outras questões. Mas como você selecionou só LOA, só vai vir questão de LOA. Volto a dizer, não necessariamente todas as alternativas tratam sobre LOA. Pode ter outros assuntos também. Tá? Porque muita reclamação, né, que a gente está recebendo é isso. Ah, o filtro... Isso e traz outras matérias. Por quê? As nossas alternativas, elas são fidedignas àquilo que é cobrado na própria alternativa. Então, não é porque a questão está lá na prova, quantas provas que a gente já fez que está lá, direito tributário, mas nem todas as alternativas são sobre direito tributário. Próprio direito constitucional, né?
Se você estuda direito constitucional, você vai estudar a parte lá do Sistema Financeiro Nacional, que também é estudado dentro da parte do direito tributário. Mesma coisa, constitucional com administrativo. Muita coisa que você estuda no administrativo, você estuda para o constitucional. Então, a gente foi o mais assertivo possível nessa classificação. Claro que isso vai ser... Vocês vão ver o resultado um pouco mais para frente. Então, aqui, você vê a questão que você errou, né? A bolinha que você marcou vai estar em vermelho e o que você acertou vai estar em verde. Tá? Isso, para mim, é o nosso grande diferencial. Essa aqui é a solução do enunciado. Tá? Vocês têm aqui, ó, rápida e completa. Opa. A rápida, tá? A diferenciação, rápida e a completa. Tá? A rápida para aquele cara que já é um pouco intermediário para avançado. Ele quer saber o que ele está errando. E a completa é para aquele cara iniciante. Pô, vou fazer uma revisão da matéria. E a completa vai te dar isso. Tá? Então, vocês estão vendo que o nosso sistema de questões é feito para o iniciante, para o intermediário e para o avançado. Ah, eu comecei a estudar. Não tem problema. Vai te ajudar na forma de revisão. O que a gente falou aqui nessa última hora. Né? Então, esse grande diferencial e detalhe, cada alternativa vai estar comentada. Quantas vezes a gente fala, pô, beleza, por que está certa? E por que que a outra está errada? Isso. Nossa, é o estudo que a gente falou. Né? Por que está errada? Ah, só porque simplesmente a A está certa? Mas por que que a B está errada? Por que que a C está errada? Por que que a D está errada? Por que que a E está errada? Isso a gente vai trazer para vocês. Tá? Então, esse é o nosso grande diferencial. E aqui, vocês, né, vão ter total acesso aos comentários, de poder interagir com os professores, né? Não digo professores do estratégia, tá? Porque os nossos professores do sistema de questões não necessariamente são os professores do estratégia, né? Mas a gente chama de professor porque eles fizeram os comentários pra gente. Então, aqui os comentários, até você mesmo perguntar alguma coisa pro professor, ele vai te responder, né? Pode, fazendo um paralelo, pode ser um fórum de dúvidas. Você está com alguma dúvida? Pô, professor, até mesmo entre os alunos, vocês trocarem ideia entre vocês, conversarem para entender um pouco mais sobre aquele assunto. Tá? Beleza? Voltando aqui. Acabou. É isso mesmo? Uhum. Bom. Isso. Então, pessoal, isso é o sistema de questões. Tá, ali nos cadernos seria melhor poder separar por matéria, dentro da matéria. Enfim, Guilherme, isso tudo, né? Toda melhoria que o aluno achar necessária, o Dudu falou, mande pra gente. O nosso sistema de questões hoje, ele não foi simplesmente montado por nós do Estratégia. Não. O sistema foi montado por demandas de vocês, alunos, fundadores, de muita gente, muitas mãos fizeram esse sistema de questões. Então, se tiver alguma melhoria que vocês pensem, podem mandar pra gente. A gente não é o dono da verdade, longe disso. A gente quer agradar vocês da melhor forma possível. Tentar transformar, se é possível, essa caminhada, essa jornada para concurso público, um pouco menos difícil, porque nunca vai ser fácil. Né? Então, se vocês sentirem que tem alguma coisa que a gente possa melhorar, cara, a gente está sempre aberto. Vocês conhecem, tem todas as nossas redes sociais, minha, das meninas aqui, até mesmo estratégia, pode mandar o próprio contato, enfim, nos próprios webinários, se tiver alguma coisa que vocês queiram que haja a necessidade de melhoria, a gente vai fazer sem problema nenhum para a gente. Tanto é que a gente tem o nosso grupo de fundadores, né, que estão com a gente desde o início, justamente para a gente ter esse feedback, para fazer a personalização do sistema conforme as necessidades de quem está aí estudando, né? Então, os fundadores são justamente concurseiros que estão aí, como vocês, que participaram de todo esse desenvolvimento, sim, dando sim, feedback, por aí vai. Certo. Bom, então é isso, gente. Muito obrigada aí pela participação de todo mundo no chat. Obrigada a todos que vieram obrigada, também, né? A gente que agradece. É, foi um prazer estar aqui hoje. Eu espero que as dicas que a gente trouxe ajudem vocês, né, a vencer esse platô e conseguir chegar aí, vencer a nota de corte e chegar logo à aprovação, né? Exato. Obrigada. Tchau, gente. Boa noite. Gente, tenha uma boa noite.